Já de volta com a Amazônia Mulher, segundo bloco, e você também pode, deve fazer parte do nosso programa. Você também é uma produtora, um produtor do Amazônia Mulher. Se você conhece alguma mulher que faz a diferença aqui na nossa Amazônia, que você acha que super combina com o nosso programa, envie sua sugestão de pauta pra gente pro e-mail que tá aparecendo aqui na sua tela, que é amazoniamulher@amazonsat.com.br. Quero agradecer a muitos homens que têm mandado sugestões de pauta, que são os maridos das mulheres, né? Que veem nas suas mulheres aí algo que pode acrescentar para o mundo todo, porque elas são mostradas para o mundo todo através do amazonsat.com.br, que é o maior acervo de vídeos da região norte. Você pode interagir conosco também através do facebook.com/amazoniamulher, e essa você sabe que é a nossa linha direta. Assim também como o nosso Instagram, que é @amazoniamulher. É por lá que você fica sabendo quem é a nossa entrevistada, o que a nossa produção anda fazendo, anda aprontando aí por trás dos bastidores. E hoje a minha entrevistada é Eliana Andrade, ela que é produtora e diretora de arte. No primeiro bloco a gente estava conversando como foi para Eliana chegar a conhecer, a ter acesso ao audiovisual, e é uma história bem interessante, realmente, Eliana. Você que saiu lá no interior de Itacoatiara, veio trabalhar em Manaus como costureira e hoje é uma grande produtora, diretora de arte, premiada tanto regional quanto nacionalmente, referentes à produção audiovisual. E aí, depois que você passou a conhecer o Sérgio Silveira, que é um carioca, né, muito conhecido na cena cinematográfica, e depois que acabou o filme A Selva, você fez o quê? Após o filme terminar, eu fui fazer um trabalho na Rede Amazônica, na Fundação Rede Amazônica. Era na antiga rua Carvalho Leal. Eu fui exatamente para trabalhar na minissérie O Alto do Boi Bumbá, que era uma história de época muito legal, dirigido pelo Kleber Sanches, né? E foi toda patrocinada pela Rede Amazônica. Quando eu estava na selva, uma produtora da TV Amazônica foi lá, passou um dia no set, e aí ela viu o meu trabalho, e no final do dia ela perguntou se eu gostaria de fazer parte da equipe da Rede Amazônica para produzir essa minissérie. E eu falei que sim, mas que após o término. Quando terminou, eu fui para a Rede Amazônica e fiquei trabalhando. Nós produzimos a minissérie O Alto do Boi Bumbá. Na época fez muito sucesso, foi exibido em alguns capítulos, né? Quando eu cheguei aqui para essa entrevista, eu vi o figurino aqui que nós usamos. Muito, muito 10, assim, eu acho que além desses figurinos, eu acho que ainda tem várias outras coisas que depois a gente vai dar uma caminhada aqui pelo Sim, museu da Rede Amazônica, que a gente com certeza vai encontrar, não é, Eliana? Sim. E eu creio assim, que o teu sucesso para ver esses convites e tal, se deu também pela tua vivência, tua infância e adolescência. Você cresceu na beira do rio. Então, mais do que ninguém entende sobre como envelhecer as coisas, como é que vive o caboclo aqui da nossa região, tanto é que você foi convidada também para fazer, compor outros cenários, né? Como o do pessoal que veio da BBC fazer um trabalho aqui no Sim. Amazonas, não foi? Foi um trabalho, um documentário sobre a vida embaixo dos rios, embaixo do rio e tal. E aí eu fui chamada para cenografar esses barcos, queria uma coisa bem regional e tudo, que os apresentadores, um casal de apresentadores bem famosos lá na Inglaterra, eles iriam usar. E aí eu fui chamada para fazer isso, pela minha experiência de cabocla, na canoa e tudo. Você sabe que até hoje eu não aprendi a dirigir, eu sei muito bem remar. É mesmo? Pilotar uma canoa, mas até hoje eu não consegui aprender a dirigir um carro. Ai, meu Deus. Mas se você me der uma canoa e um remo, nossa. Sim. Eliana, muito. E após 6 anos trabalhando já, né, nesse cenário todo do cinema aqui no Amazonas, que a gente sabe que ainda não está muito avançado, imagino, naquela época, mas só após 6 anos você passou a assinar projetos, filmes, produções, produção executiva, a direção mesmo.
Por quê? Só após 6 anos? Então, a partir do momento que eu senti mais segura, já tinha muito, um pouco mais de teoria, mais prática que teoria, então eu me senti mais segura para fazer isso. Assinar uma direção de artes, como foi do filme Nas Asas do Condor. Foi o seu primeiro filme? Sim, que eu assinei, foi o primeiro que assinei direção de artes. E depois eu fiz do Sérgio Andrade, o filme Cachoeira, que foi premiada no Festival de Cinema em Brasília. Não pela direção de arte, mas o filme, trilha, fotografia, mas sabe que a direção de arte é a identidade visual do filme, né? Uhum. Então é todo um conjunto que forma o produto final. Se o filme foi premiado e tudo, mas porque todo o resto funcionou em sintonia. Uhum. Uma equipe toda, direção de arte, figurino, fotografia, produção. Então, eles entraram, deu certo a sintonia. E depois eu assinei a direção de arte do filme Perdido, que foi premiado também no 8º Amazonas Film Festival. Pois é, falar em premiação, Nas Asas do Condor, que foi o teu primeiro filme, foi o curta-metragem premiado também no Júri Popular, no 4º Film Festival, não sei. Sim. Qual foi a sensação de ter o teu primeiro filme assinado por você, a direção, e tu já ser premiado no Film Festival? Foi emocionante, assim, uma coisa muito surreal, porque outros diretores de arte, quando prêmio de direção de arte no filme, eu achava, nossa, algum dia eu vou chegar a esse top, assim. E para mim, no meu primeiro, o filme ganhou o melhor filme, Nas Asas do Condor, que é da diretora Cristiane Garcia, né? Também uma mulher bem talentosa, né? E o filme ganhou o melhor filme no 4º Amazonas Film Festival. E para mim foi emocionante, assim, foi um gás a mais para eu investir mais nisso, procurar. Uhum. Bom, foi um curta, mas eu quero agora um longa. Quero ganhar um prêmio, quero que um longa-metragem que eu ajude, né, a nascer esse filho, que também ganhe prêmios. Não só direção de arte, mas no todo. Sim. Né? Isso é emocionante, assim. Eu imagino. Então, nós vamos continuar o bate-papo com a Eliana, que eu quero saber muito mais aí da vida dela, a respeito dos prêmios, outros filmes também que ela já fez parte. Você também quer saber? Então pronto, fechando. Sai daí, que a gente volta já já com muito mais Amazônia Mulher. Hoje a minha entrevistada, Eliana Andrade. Sai daí não.